vocês, boa noite. Boa noite. As pessoas normalmente dormem durante a palestra. Tem gente dormindo antes da palestra começar. Boa noite. Boa noite. Boa noite a todos. Sempre uma alegria poder estar aqui com vocês, mesmo no dia chuvoso. E nós vamos falar hoje de uma palestra muito especial. A felicidade do espírita e a alegria do trabalho do bem. Então vamos iniciar, rogando a Jesus, sublime pastor de nossas vidas, para que nos abençoe, nos inspire, ilumine o nosso caminho com seu Evangelho de luz. Djalma Botagolo, palestrante do estado da Bahia, afirma que para um espírita ser triste, só pode haver duas explicações. Ou é um caso de obsessão espiritual muito grave, ou então está morrendo de fome. Porque espírita, nos diz de Valdo Franco, quase não bebe, quase não fuma, mas come. Como espírita come? Vocês devem ter visto isso, talvez, na galinhada passada. A gente apronta na comida o que a gente não faz em outras áreas. Então, o espírita tem que ser feliz, tem que ser alegre. Um espírito amigo sempre me diz: Nazareno, vocês espíritas, vocês religiosos, de modo geral, deveriam ser como flores, como rosas, levando alegria, colorido, perfume, consolo por toda parte. Espírita tem o dever de ser alegre e ser feliz. E por que que é que em algumas casas espíritas nós vemos alguns espíritas tristes, cabisbaixos, mesmo quando já passaram por aquela prova, por aquele sofrimento, que muitas vezes foi necessário para nos trazer a religião, a casa espírita, a igreja católica ou ao templo protestante? Nós vamos estudar isso hoje. Vamos estudar o porquê que temos motivos para ser feliz e a alegria do trabalho no bem. Então, o espírita tem muitos motivos de ser feliz, de ser alegre. Nós temos, através da revelação trazida por Allan Kardec e por muitos outros missionários do bem, muitos motivos para a felicidade. O primeiro deles é, sem dúvida, a crença em Deus. O Espiritismo vem nos falar da paternalidade divina, diferentemente do que muitas outras religiões nos apresentavam outrora. Vem nos apresentar Deus único, perfeito, imutável, soberanamente justo e bom. Vem nos apresentar um Deus de amor, corroborando a fala do Cristo, que nos apresentou, sim, um Deus de amor, de ternura, de perdão, de compaixão. Joana de Ângeles, no livro O Filho de Deus, fala que muitos autores, muitos sábios, muitos poetas já tentaram nominar o nosso Criador, dar um nome para Deus, mas que foi Jesus, através de uma palavra muito pequena, mas plenamente carregada de significado, que nos deu a melhor explicação. Quando nos chamou Deus de Pai, Pai nosso que estás nos céus. Então o Espiritismo vem resgatar essa fala do Cristo, nos dando a certeza de um Pai que é a suprema inteligência do universo, causa primeira de todas as coisas, um Deus que nunca está pobre de misericórdia, que nos ama incondicionalmente. Outro motivo que nós temos, nós tentaremos ser breves em cada uma das abordagens, porque eu, falando com a Mercedes sobre esse tema, disse a ela que eu precisaria de muitos dias para falar das felicidades do Espírito, porque são muitas felicidades. Uma palestra de 50 minutos, de uma hora,
Não é possível falar de todas as alegrias que já temos e que nos aguardam no mundo maior. Mas eu vou tentar resumir em cada tópico algumas dessas alegrias. Não será suficiente o tema para nós abordarmos todas elas. O segundo motivo seria a reencarnação, que o Espiritismo vem confirmar. Eu me recordo de minha mãe, em Fortaleza, ela sempre me dizia: Neno, eu queria tanto voltar a ser criança, porque eu era tão feliz ao lado da minha mãezinha, enquanto brincava com meus irmãos. Eu era plenamente feliz. E quando eu me tornei espírita, um belo dia eu cheguei para ela e disse: mamãe, tem uma ótima notícia para me dar. A senhora vai ser criança de novo. Receberá o carinho, o amor da sua mãezinha, amizade dos irmãos, orientação segura do pai. Teremos a oportunidade de brincar de novo. Porque quando nos tornamos adultos, parece que esquecemos da importância da alegria. E Frederico Menezes diz que a alegria tem tudo a ver com o Evangelho, com a Boa Nova. Que o Cristo nos falava: deixai vir a mim as criancinhas, porque se vós não vos assemelhardes a esses pequeninos, não entrareis no reino dos céus. Mostrando a importância da brincadeira, da espontaneidade, da simplicidade que as crianças têm e que nós deixamos de lado. Em nome de hipocrisia, do orgulho, de parecer santo, e não somos ainda. O terceiro motivo que nós poderíamos elencar seria a pluralidade dos mundos habitados. E o Espiritismo, no capítulo 2 do Evangelho, nos fala a narrativa do Cristo, quando ele nos diz um diálogo memorável: crede em Deus, crede também em mim. Há muitas moradas na casa de meu pai. Se assim não for, se o jovem teria dito: mas eis que me vou na frente de vós, a fim de vos preparar o lugar, e voltarei, para aí onde eu estiver, vós estejais também. Nos deu a certeza da pluralidade dos mundos, dizendo que a Terra não é o único planeta do universo, é apenas um grão de areia nessa praia, nesse oceano que é a imensidão do universo. Que há muitas moradas, que essa é apenas uma morada transitória, passageira. Os Espíritos dizem: vocês se preocupam tanto, sem necessidade. Uma vida terrestre é como se fosse um minuto diante da eternidade. É verdade. Uma vida de 80 anos é muito pouco comparada com a eternidade dos séculos. E a gente se preocupa tanto com coisas tão pequenas, tão passageiras. Tem um ditado que diz assim: na vida, tirando o motorista e o trocador, o resto é passageiro. Então a gente levar a vida com mais leveza, perceber que essa escola abençoada da Terra é uma oficina, nos diz Bezerra de Menezes, que todos nós estamos aqui para sermos consertados, reparados. Se temos os doentes do corpo, temos sobretudo os doentes da alma. Aos paralíticos, que não conseguem dar um passo na direção do seu semelhante para lhe oferecer ajuda. Aos cegos do orgulho, que não conseguem compreender Deus através da sua obra incomparável, que temos a oportunidade de enxergar todos os dias. Temos os infartados do egoísmo, cujo coração endurecido é incapaz de acolher, de ajudar, de sensibilizar-se com o sofrimento alheio. Temos os surdos, que não conseguem escutar o apelo de tantos que sofrem em nosso planeta. Enfim, estamos todos doentes, de uma maneira ou de outra. E estamos aqui para sermos consertados. O Espiritismo vem também
para nos explicar a função da amiga dor, como nos diz Léon Denis, mostrando que o sofrimento não é uma fatalidade, não é o nosso destino, não é o objetivo da nossa vida, que ele é uma transição, ainda uma decorrência do nível evolutivo do nosso planeta, um mundo de provas e de expiações, como dizem os espíritos, dizendo que existem mundos primitivos mais atrasados que o nosso, mundos regenerados, o próximo passo, que iremos chegar dentre tantos anos, ninguém sabe exatamente, os mundos felizes e os mundos celestiais, odiosos, onde só existe o bem, o amor, a felicidade, a união plena em Deus. Então o Espiritismo mostra que o sofrimento apenas é necessário como remédio amargo para curarmos o orgulho, que é uma consequência da nossa própria sementeira, e que Deus só permite o mal porque sabe que dele nascerá um bem maior. Então todos nós experimentamos a prova do sofrimento para despertarmos para o amor. Esse é o objetivo do sofrimento, para nos fazer despertar. Eu já disse aqui outras vezes, Joana de Ângeles narra que as flores despertam somente com o nascer do sol. Aos primeiros raios daquela estrela, elas desabrocham, exalando seu perfume, elas acordam só com o nascer do sol. Mas as pedras precisam ainda da dinamite para despertar. Nós somos essas pedras, precisamos da dinamite do sofrimento para despertarmos para o amor. Mas é só isso. O nosso objetivo aqui na Terra é aprendermos a amar. Essa é a finalidade da nossa existência. O Espiritismo vem então explicar que essa dor é passageira, é transitória, e que nós poderemos modificar o nosso karma. Divaldo Franco, no Seminário Plenitude, nos diz que Allan Kardec jamais usou a expressão karma na codificação. Sempre preferiu dizer lei de causa e efeito. Porque ele sabia que nós, ocidentais, temos uma conotação negativa para a palavra karma, achando que é sempre algo ruim, algo negativo. Quando no sânscrito ela significa apenas ação e sua consequente reação, porque os hinduístas também acreditam na lei de reação e reação. Mas, diz Divaldo, Kardec preferiu usar lei de causa e efeito, querendo mostrar que o nosso karma é dinâmico, que o bem que nós fazemos hoje modifica o nosso karma. O bem que fazemos aqui na Terra, como diz o Espírito Emmanuel, é nosso advogado em qualquer parte. Então o Espiritismo vem nos mostrar a importância da caridade, do amor que cobra a multidão de pecados, resgatando a fala do Cristo que nos dizia, porque muito amor, seus pecados foram perdoados. E vem nos dar o ensejo de servir, de trabalhar no bem, de auxiliar os necessitados, de levar luz, consolo e esperança a toda parte. Então, o espírita tem muitos motivos de ser feliz. Em Fortaleza, na Federação Espírita do Estado do Ceará, eu tive a oportunidade de ser médium de transporte. Eu pegava os palestrantes no aeroporto, transportava para o hotel, do hotel para o centro de convenções, de volta para o hotel e, finalmente, de volta para o aeroporto. Era médium de transporte. E aprendi, com o contato, com o convívio, com muitos deles, os maiores palestrantes do Brasil, que todos, sem exceção, eram pessoas alegres, felizes, espirituosas. Tive a oportunidade de conhecer Divaldo Pereira Franco, que do alto dos seus 78 anos, completará 79 no próximo dia 5 de maio. É uma pessoa extremamente jovial, alegre, espirituosa, que acorda às 6 horas da manhã sorrindo. As pessoas que o hospedam em sua casa muitas vezes se constrangem porque ele acorda muito cedo sorrindo.
Enquanto nós estamos esfregando os olhos, ele está sorrindo. E ele até exclama que é um verdadeiro paradoxo que os filhos de Deus, os que temos mais capacidade de compreender, nem que seja em diminuta parte, toda a grandeza do universo, do amor de Deus, somos os únicos seres que não festejamos quando chega o nosso irmão sol. Enquanto a natureza toda canta, os pássaros cantam a chegada do sol, as flores desabrocham, os seres humanos acordamos mal-humorados, cabisbaixos, lamentando nossa existência. Tem alguma coisa errada conosco. Não deveria ser assim. E o Espiritismo vem também, através do princípio da imortalidade da alma, comprovar que a vida existe além do túmulo, que não existe a morte, que a morte é apenas um passaporte para a vida maior, que o nosso verdadeiro mundo é o mundo espiritual. Divaldo narra que apenas 9 dias após o desencarne de sua querida mãe, ele nos narra essa história no seminário Perdão e Auto-Perdão. Que ele teve a oportunidade de assistir o desencarne de sua mãe na mansão do caminho. Ela sair lentamente do corpo, ser amparada por Joana de Ângeles e exclamar: "Ah, então é a senhora que é a dona Joana?" "Não, apenas Joana, sua irmã. Mas a senhora parece com o rosto de Maria Santíssima." Ela sorriu. Ao seu lado estava seu marido, Chico, chorando, emocionado, de ver retornar a sua esposa. E ela, uma espirituosa, lhe dizer: "Que é isso, Chico? Não se recebe um ser amado chorando." Divaldo nos narra que ela saiu lúcida, deixando aquela veste, e lembrando-se das passagens que Divaldo narrava sobre Francisco de Assis, ela adorava escutar os colóquios, as histórias do irmão Sol. Ela ajoelha-se diante do corpo e lhe fala: "Perdoe, meu jumentinho. Di, eu maltratei o meu jumentinho?" "Não, senhora." Volta os olhos para ele e diz: "Meu filho, me desculpe por ter sido tão ignorante, não poder lhe dar uma melhor instrução." E ele, emocionado, diz: "Mamãe, a senhora me deu o maior tesouro que alguém pode receber, o amor de uma mãe, um corpo para viver, e a crença, a certeza inabalável na existência de Deus." Porque ela era analfabeta, mas uma mulher de muita grandeza espiritual, e apenas 9 dias após o seu desencarne, Divaldo Franco está fazendo uma palestra na cidade de Castro, no Paraná, falando sobre a imortalidade da alma. Ela lhe aparece a uma distância de apenas 5 metros. Ele leva um choque. E ela lhe diz: "Fale, meu filho. Fale para eles que só existe vida, que a morte não existe." Então o Espiritismo vem nos trazer, através da comunicabilidade dos Espíritos, a certeza da imortalidade da alma, de que a vida prossegue, que os nossos parentes não são tirados de nós, que eles continuam a viver, que velam por cada um de nós, que nos amparam, que nos sustentam e nos aguardam com muita ânsia, com muito amor, no mundo espiritual. Os Espíritas temos muitas razões para ser felizes. Nós vamos ver o Espiritismo nos trazer a explicação, a compreensão mais detalhada da Carta Magna do Amor, do Evangelho de Jesus, a carta endereçada aos homens, a boa notícia, a boa nova, que o Cristo, descendo dos páramos celestes, vem pessoalmente trazer
para a humanidade, entregando-a com seu sacrifício, renunciando à vida, deixando-nos a sua morte como sublime exemplo de renúncia e de amor por toda a humanidade. Vem trazer a boa notícia. Nós recebemos a boa notícia e continuamos tristes. Tem uma coisa errada com nós. Vem nos falar de alegrias. Parece-nos que a igreja medieval sabotou tanto o Evangelho que as palavras que falam de alegria, de felicidade, de recompensas foram substituídas por palavras difíceis que muita gente sequer sabe o seu significado. Quem sabe aquilo que significa bem-aventurado do Sermão da Montanha, que já não tem assistido essa palestra? Quem sabe? Eu também não sabia. A gente repete o Sermão da Montanha para todas as pessoas e não sabe sequer o que significa bem-aventurados. Significa felizes. Felizes os que sofrem, porque serão consolados. Felizes os que têm sede de justiça, porque serão saciados. Jesus veio nos falar de felicidade. Bem-aventurança é a felicidade suprema dos anjos, dos santos. Segunda tradução do dicionário. Vemos falar do galardão. Quem sabe o que significa galardão? Uma palavra que ninguém usa nos dias de hoje. Recompensa. Prêmio. E Jesus vem nos falar que aqueles que o seguirem receberão em cêntuplo, 100 vezes mais o que deixamos aqui na terra. Vem nos falar da alegria, das recompensas daquele que semeia e que saiu a semear. E mais adiante fala que a boa semente caindo no solo fértil produzirá 30, 60 e alguns grãos, 100 por 1. E grande será a recompensa no reino dos céus. Então ele nos falar da boa nova, da boa notícia. Evangelho significa boa notícia, de alegria, de compaixão. Chamou a atenção, sim, dos fariseus, dos hipócritas, dos homens orgulhosos, mas foi extremamente generoso com os pecadores. E tem muito espírita triste por causa de uma frase que sempre me intrigou. Chegava na casa espírita e a pessoa falava: meu filho, muito cuidado. Eu disse: por quê? Porque a quem muito foi dado, muito será cobrado. E quando eu lembrava de tudo que eu já tinha lido, pensava: vixe, eu estou lascado. Porque eu não estou fazendo nem 1% do que os mentores nos convidam a praticar. Eu estou lascado. Vou parar até de estudar, porque quanto mais estudar, pior, mano. Vejam que contrassenso. Está em desacordo com aquela parábola que o Cristo nos diz, quando ele narra: a quem tem lhe será dado, e de quem não tem, até o pouco que tem lhe será tirado. Ou seja, a quem tem fé, a quem tem conhecimento, mais lhe será dado. E aquele que não tem fé, que não tem conhecimento, até o pouquinho de fé que ele tem, irá perdê-lo. Então a gente, quando for interpretar uma frase, tem que fazer que nem no direito. Interpretar a frase de acordo com o artigo, com o capítulo, ver se ela está de acordo com a lei complementar, se não está ferindo a Constituição Federal da República, para só daí interpretarmos. Vermos quem está falando, para quem aquela norma se dirige e em que contexto. E aí nós temos que nos perguntar: quem falou aquela frase? A quem muito foi dado, muito será cobrado. Jesus de Nazaré. E para quem ele estava falando? Ele estava falando a um pecador, quando era sempre generoso, doce, jamais repreendeu um pecador? Ou estava falando para um fariseu, para um doutor da lei, com quem era sempre firme, enérgico, severo? A um fariseu. A quem muito foi dado, muito será cobrado. Advertiu Cristo, auxiliando aqueles homens orgulhosos, de quem também
era amigo e socorria-os muitas vezes. Em muitas passagens vamos ver o Cristo almoçando, ceando na casa dos fariseus. Vamos ver ele conversando, sendo amigo de Nicodemos, no célebre diálogo sobre a reencarnação. Vamos ver o Cristo amigo de José de Arimateia, que lhe cede o túmulo para ser enterrado em seu corpo após a crucificação. Era o ser mais inclusivo do planeta, não rejeitava ninguém, não fazia acepção de pessoas, a todos auxiliava, servia, amparava. Então Cristo advertiu aos homens orgulhosos dessa frase. Mas foi Allan Kardec, o codificador da doutrina espírita, que nos deu a melhor interpretação dessa frase, dizendo aos espíritas, a quem muito foi dado, muito será pedido, mas será muito dado também, se souberem bem aproveitar. Ah, Nazareno, eu nunca vi alguém dizer essa frase por inteiro, eu também nunca ouvi. A gente só fala, a quem muito foi dado, muito será cobrado. Porque a gente gosta da cobrança, gosta do sofrimento. A gente não fala da parábola do filho pródigo, a gente não fala de tantas parábolas lindas que Jesus nos trouxe, da ovelha perdida, que ele abandona as outras 99, e esbarca pelo deserto até encontrá-la, e quando acha aquela ovelha que estava perdida, traz-a nos braços, jubiloso, porque aquela ovelha estava perdida, retornou à casa do Pai. Então Jesus veio nos falar das bem-aventuranças, das felicidades, das alegrias, comparou o reino dos céus a um festim de núpcias. Dizia que enquanto estava com os apóstolos, é como se o noivo estivesse com eles, era um banquete. Era um homem simples, espontâneo, foi até a festa de casamento das bodas de Caná. Espontâneo, simples, não se refutava a frequentar nenhum lugar. E foi à festa de casamento que faz o seu primeiro milagre em público, em uma festa. Quem sabe qual foi o milagre que ele fez lá? Transformou água em vinho. Vocês já pararam para pensar nisso? O que é que não iam dizer, como disseram os fariseus, de Jesus, depois ele transformar água em vinho, bebida alcoólica? E ele fez isso em público. Claro que ele sabia da repercussão que isso ia acontecer, mas ele não era hipócrita, não era um puritano. Estava na festa, no casamento, nas bodas de Caná. Os convidados beberam tanto que acabaram o vinho. Estavam todos para lá de Caná. Não é para lá de Bagdá, para lá de Caná. E chega Maria, sua mãe, e ele diz: meu filho, acabou o vinho, faça alguma coisa. E ele diz: mulher, tu sabes que ainda não é chegada a minha hora. Mas ela insiste, e ele, como bom filho, atende o pedido de sua mãe e transforma água em vinho, garantindo a alegria dos convidados daquela festa. Se fosse um fariseu, o que ele teria feito? O quê? Mais bebida alcoólica para esses beberrões? Claro que não. Manda eles irem para a sinagoga orar, que é muito melhor. Ou talvez, se fosse um puritano, sequer tivesse ido para a festa, para não ser visto com as pessoas impuras, as pessoas de má vida. Mas esse era o Cristo. Ele veio para os enfermos, porque os sãos não precisam de médico. E era criticado pelos fariseus, que diziam: esse mestre de vocês, glutão, bebedor de vinho, que anda com pessoas de má vida. E ele tinha que explicar: eu não vim para os justos, mas para convocar os pecadores ao arrependimento. E foi um homem simples, espontâneo, alegre, porque estava em plena comunhão com Deus.
Então o espírita, quando ele passa a realmente ter certeza da imortalidade da alma, que somos um espírito imortal, que estamos apenas jornadeando, que isso é apenas uma roupa, o nosso corpo é apenas uma veste, e que Deus nos dará quantas forem necessárias para o nosso aprendizado, para a nossa felicidade. Porque nós, muitas vezes, nos declaramos espíritas, mas não temos consciência que somos espíritos. Vivemos como seres materiais. Vivemos como se fôssemos morrer daqui a alguns anos, apegados aos bens materiais, apegados às pessoas, sofrendo demasiadamente, talvez desnecessariamente, quando o ente querido retorna ao mundo maior, que é o nosso lar. Não é aqui. Aqui é a oficina, é o educandário, é a escola abençoada. Lá é a nossa casa. Então, Humberto de Campos, em um dos seus inesquecíveis contos e apólogos, narra em uma reunião mediúnica um mentor que se comunica dizendo: vocês se dizem espíritas, mas vocês não vivem como espíritos. Vocês vivem como se fossem morrer daqui a alguns anos. Então, gente, a partir do momento que temos a certeza da imortalidade da alma, a nossa vida se transforma. Nunca mais será a mesma. E aprendemos a exercitar um pouquinho do desapego. Porque não devemos desamar as coisas, mas apenas não ser escravos delas. E termos essa certeza da providência divina. Lembrarmos do Salmo 23. Quem se lembra do Salmo 23? A primeira frase: o Senhor é meu pastor e nada me faltará. Eu li esse Salmo, mas eu entendia de outra maneira. Eu li: o Senhor é meu pastor, nada me faltará. Mas você sabe como é que eu entendi? Eu entendia: o Senhor é meu pastor, tudo Ele vai me dar. É isso que está escrito lá? Não, não. Nada me faltará. É diferente de tudo Ele vai me dar. Ainda mais sem ter que fazer nada para isso. Nada me faltará. Aí nós vamos nos recordar de Confúcio, quando ele nos dizia que verdadeiramente rico não é quem tem muitos bens, muitas propriedades, muitos tesouros. Verdadeiramente rico é aquele que precisa de pouco para ser feliz. Esse é o rico. Porque eu conheço pessoas milionárias. Conheci empresários em Recife, em Fortaleza, que só dormem com antidistônicos. Estão tão apegados aos seus bens e gastam tanto e têm tanta preocupação de perdê-los, porque sabem que a vida tem suas mudanças, que não conseguem dormir direito. São infelizes muitas vezes com sua família. Tem os filhos envolvidos nas drogas, o casamento em frangalhas, e ele mesmo não está jamais saciado, porque o homem não se sacia através dos bens materiais. Quem só tem uma bicicleta quer ter uma moto. Quem tem uma motocicleta deseja ter um automóvel. Quem tem o seu carrinho popular quer ter um carro importado. Quem tem um carro importado acha que só vai ser feliz quando tiver um jatinho, um helicóptero, e assim vai. O homem é um ser insaciável, nos diz a ciência da economia. É um dos conceitos da ciência da economia, é a ciência da escassez. É a ciência que busca utilizar da melhor maneira possível os recursos naturais limitados às necessidades ilimitadas do ser humano, porque o homem é insaciável. É como o náufrago que bebe da água do mar, de modo a aplacar a sede, e mais ela o devora. Porque a água salgada não mata nossa sede. Mas matará a nossa sede, sim, o Evangelho do Cristo. Como na passagem da mulher samaritana no poço de Jacó.
Ele lhe pede água para beber e lhe redarme: eu te darei água que descedenta e que jamais terá sede ou fome. E aquela mulher sai saltitante, fala para toda a aldeia daquele estranho galileu, que dirigia-se às mulheres, que eram consideradas menos que os escravos daquela época, os homens não se dirigiam a elas em público, que eram proibidas de entrar no templo, ficavam do lado de fora acompanhando o ritual dos judeus. E Jesus disse a uma mulher, e ainda samaritana, ele foi o verdadeiro revolucionário de nossas vidas. Então o espírita tem tudo para ser feliz. Claro que sempre nos faltará algo. E Joana de Ângeles, no livro Autodescobrimento, pela psicografia iluminada de Divaldo Franco, nos diz que a insatisfação é natural, que ela é mesmo necessária e útil ao nosso progresso. Porque se nós estivéssemos sempre plenamente satisfeitos, saciados, nós nos acomodaríamos, nós não nos esforçaríamos para fazer o bem, para conquistar algo melhor, para sermos mais felizes, entravaria a marcha do progresso. Então a insatisfação é necessária, principalmente no mundo em que vemos tantas desigualdades. Ah, Nazareno, mas você falou de tantas felicidades do espírita, mas será que ele não tem nenhuma responsabilidade, não? Tem. Mas é uma responsabilidade que é também felicidade. Porque o espírita tem a felicidade de servir, de seguir o que o Cristo nos dizia quando afirmava que aquele que quiser ser o maior de todos, seja servo de todos, seja aquele que mais serve. Então nós temos um tesouro em nossas mãos, que é a doutrina dos Espíritos, que é o Evangelho de Jesus explicado, complementado, que para muitos de nós se constitui no Consolador prometido por Jesus. Nós Espíritas temos a certeza que Jesus voltou, que Ele nos enviou o Consolador prometido há 2000 anos atrás, quando nos dizia: eu rogarei ao Pai para que Ele vos envie um outro Consolador. O Paracleto, o Advogado, o Espírito de verdade que o mundo não conhece e nem pode perceber, que vos ensinará tudo o que eu disse e vos fará lembrar das minhas palavras e vos ensinará muito mais. Jesus voltou através das milhares de vozes que vêm até nós. Os Espíritos do Senhor, que são as virtudes do céu, descem até vós. Está na abertura do Evangelho segundo o Espiritismo. Vem nos trazer a imortalidade da alma, a reencarnação, a crença em Deus, a comunicabilidade dos Espíritos, a importância da caridade, mas sobretudo a caridade moral. Não somente aquela caridade material que a gente muitas vezes dá para nos ver livre daquela pessoa que nos pede um auxílio. Muitas vezes até com inveja: ah, essa pessoa deve estar ganhando muito bem. Se ganha muito bem, por que você não vai para o lugar dela? Será que a gente se submete, aceita passar pela humilhação de pedir aos outros? Nós que temos tanta vergonha de pedir. Ah, se eu der o dinheiro, ele vai beber. Não é nosso problema. A nossa prova é ajudar. A prova dele é utilizar os seus recursos da melhor maneira possível. Mas nós podemos ajudar mais do que simplesmente dando esmolas. Nós podemos fazer a maior caridade que existe, que não está só no Espiritismo, não está também no Budismo. Eu descobri há poucos dias, no Budismo nós temos 5 tipos de compaixão, que eles a separam, classificam pelas cores, um modo didático de a explicar,
E após a explicação dos todos os tipos de compaixão, a compaixão mais extraordinária do budismo é a compaixão de levar a certeza da imortalidade da alma, da vida imortal, para uma pessoa. É iluminá-la, levar o consolo e a esperança. E o Espiritismo é isso. O Espírito humano, através de Chico Xavier, nos dizia que a maior caridade que se pode fazer para a doutrina espírita é a sua divulgação. E eu nunca entendi isso muito bem. Mas com tanta gente morrendo de fome no planeta, vocês sabem, meus amigos, morrem diariamente em nosso planeta 30 mil crianças de 0 a 5 anos de fome e de desnutrição. Todos os dias, 30 mil mãezinhas sofrem a perda, a partida do seu filhinho amado. E o que é que nós estamos fazendo para mudar isso? Nós batemos nosso peito e dizemos: eu sou justo, eu sou honesto. E André Luiz Peixinho, em um dos seus seminários, nos diz que no mundo mais elevado, ninguém pode se declarar justo ou honesto enquanto houver uma pessoa morrendo de fome no nosso planeta. Não é na nossa casa, não, é no planeta. E nós vemos a maior dor que um ser humano pode passar, dizem os psicólogos, que a perda de um filho para uma mãe, ainda vê-lo partir por fome, por ela não ter sido capaz de alimentá-lo, de provê-lo, em meio à seca, à miséria. Nós temos que fazer alguma coisa. E eu me perguntava: será que não é mais importante matar a fome ou levar a saúde para os enfermos? Por que que a divulgação do Espiritismo é que é a maior caridade? E foi Divaldo Pereira Franco, no dia 17 de abril do ano passado, em 2005, que na sede da Federação Espírita Brasileira nos explicou por que que a maior caridade para a doutrina espírita é a sua divulgação, dizendo-nos que a missão do Espiritismo não é combater a miséria social do planeta, a pobreza, a fome, a miséria. Não é essa a missão do Espiritismo. A missão do Espiritismo é combater a miséria moral, o orgulho, o egoísmo, o personalismo, a inveja, a maledicência, a impaciência, a intolerância, a impiedade, a nossa omissão no trabalho do bem. Porque a miséria social é consequência da miséria moral. No dia que nós tivermos uma sociedade mais justa, mais fraterna, menos orgulhosa, menos egoísta, nós não vamos ter tantas desigualdades, tantos sofrimentos no planeta. Então é por isso que a maior caridade para a doutrina espírita é a sua divulgação. E Nazareno, como é que a gente pode ajudar na divulgação da doutrina espírita? A casa espírita é o foco de luz no nosso planeta. Em meio às trevas do egoísmo e do orgulho, do materialismo, que é o principal inimigo do Espiritismo, é o materialismo. Porque o Espiritismo não veio para combater as religiões, nos diz Allan Kardec, mas para fortalecê-las e combater o materialismo, o ateísmo, levando consolo às pessoas que muitos ainda se suicidam nos dias de hoje. Na Europa, nos Estados Unidos, quantas pessoas desencarnando pela porta dolorosa do suicídio. E o que é que nós temos feito? Muito pouco. Mas Nazareno, será que é preciso fazer um grande esforço? Eu acho que eu não faço porque eu não posso fazer o que Chico Xavier fazia. Mas quem disse que nós temos que fazer o que Chico fazia?
não temos. É falta de humildade nos comparar a Chico Xavier. É orgulho nosso se comparar a Francisco de Assis, a Madre Teresa, a Irmã Dulce, a tantos apóstolos do bem. É falta de humildade, mas nós somos iguais a ele. E Deus não nos exige que ajamos como os anjos agem. Ele nos conhece, sabe das nossas limitações. Então, na questão 909 do Livro dos Espíritos, Kardec pergunta se é necessário fazer um grande esforço, um grande sacrifício para assegurar a nossa felicidade futura. E os Espíritos dizem que não, que o esforço é bem pequeno. Mas quão poucos de vós o fazem? Às vezes é só participar de uma galinhada, de um almoço beneficente, de ajudar a casa espírita, comprando livros, ajudando financeiramente, um pouquinho por mês, daquilo que não nos falta, porque sempre falta para aquele que não compreende o que é supérfluo e o que é necessário. Mas ajudar também a casa espírita, porque infelizmente as casas espíritas, meus amigos, estão, em sua grande maioria, num estado lamentável. Nós falamos aqui das felicidades do espírita, mas me permitam falar agora dos momentos em que eu tenho vergonha de ser espírita também. Em Fortaleza, eu vi a maior divulgação de toda a história que vi no Ceará da doutrina espírita. Certo dia estava nas manchetes dos dois principais jornais do Ceará, o Espiritismo nas capas. Você sabe o que estava escrito? Casa espírita é assaltada. Foi a única vez que eu vi Espiritismo na capa dos jornais. E eu estava lá na casa espírita assaltada. Deve ser karma, né? Mas, por sorte, estávamos reunidos numa pequena sala com outros dirigentes, organizando um evento, de modo a arrecadar fundos para ajudar as casas espíritas, elas se unindo, trazendo palestrantes de São Paulo para fazer um evento, cobrar a entrada daqueles que podem pagar, aqueles que não podem entrarem de graça, e assim ajudarmos as casas sobreviverem. E aí, entraram três assaltantes na casa, viram que estava tendo uma palestra num salão muito grande, levaram celulares, bolsas, carteiras de todos os presentes. E como não viram aquele pequeno grupo numa das pequenas salas reunido, não nos assaltaram. Quando nós terminamos a reunião, que fomos lá fora, que vimos tudo o que sucedera, eu perguntei ao presidente da Casa Espírita: mas César, por que vocês não pagam um vigilante para proteger os próprios presentes? Porque eu vejo que aqui, apesar de ser um lugar muito nobre, é vizinho de uma favela e é perigoso. Por que vocês não pagam um profissional, um vigia, para proteger a casa? Ele olhou para mim e disse: Nazareno, infelizmente nós não temos dinheiro. Mas como? Eu vejo aí fora carros importados até, carros do ano. Por que as pessoas não ajudam para a própria segurança delas? Eu disse: Nazareno, ninguém ajuda. Nessas horas dá vergonha de ser assim. Outro dia eu estava assistindo uma palestra e vi na saída, ali com muita dificuldade, vendendo alguns CDs de mensagens, o maior palestrante espírita do Ceará, Luciano Klein Filho, historiador, uma pessoa muito querida. E como eu trabalhava na divulgação em Fortaleza, eu perguntei: mas Lucianinho, por que você não pega 10 ou 20 CDs desse e deixa em consignação em todas as casas espíritas do Ceará? São 143 casas espíritas, nós vamos vender muito mais e vocês em pouco tempo vão conseguir pagar a dívida, porque a casa espírita, o prédio, estava hipotecado. E o centro espírita João, o evangelista de Jesus, ia ter que cerrar suas portas.
trabalhadores se reuniram, gravaram um CD de mensagens e estavam vendendo por 10 reais em toda parte. E Lucianinho olhou para mim e com muita tristeza me disse: Nazareno, nós não podemos fazer isso na maioria das casas espíritas. Eu disse: por que não? Porque as casas espíritas estão num estado tão lamentável de dinheiro, que se a gente deixar 10 CDs em consignação, a casa espírita vende. E quando a gente volta lá para receber o dinheiro, a casa não tem dinheiro para pagar. Porque usou o dinheiro dos CDs para pagar a conta de luz que estava para ser cortada. E eu disse: como? E era verdade. Sara Mosiane, outra autora que vende CDs, Francisco Nunes também, que compõe algumas das canções que nós colocamos para divulgação no CD de nossas palestras, me falaram a mesma coisa. Meus amigos, nessas horas, eu tenho vergonha de ser espírita. Porque nós temos condições de ajudar e não ajudamos. Segundo o IBGE, os espíritas somos a categoria, a religião, que tem mais anos de escolaridade, que tem mais faculdades, mais anos de pós-graduação, de mestrado, doutorados. Nós temos o maior nível de renda, nós e os judeus de hoje. E deveríamos ajudar, mas ninguém ajuda. E eu fui investigar por que ninguém ajuda. E descobri que é porque o Espiritismo não tem dízimo. E por que que no Espiritismo não tem dízimo? Vocês já pararam para pensar sobre isso? Será que é o dízimo errado? Ou é uma coisa boa? Nós vamos ver o Cristo elogiando o dízimo. Como é que é, Nazareno? Está lá no Evangelho a passagem que ele nos narra, o óbolo da viúva pobre. A viúva muito simples entra na sinagoga, assiste aos rituais judaicos e ao final ela pega 2 moedas de cobre e com muito esforço, tirando do seu necessário, vai até o gasofilar, se coloca com muito esforço e com muito amor. Jesus diz aos apóstolos: veja aquela mulher, ela deu mais do que todos os outros que estavam aqui, porque ela lhe deu do que lhe faltava. Se o dízimo fosse errado, meus amigos, Jesus teria dito: a senhora, por favor, a senhora não precisa contribuir, porque a senhora não está podendo. Mas ele sabia da importância espiritual daquele gesto, daquela mulher simples, que se sentia útil, que se sentia valorizada em poder ajudar o seu templo, a sua religião, que lhe trazia consolo e ajudava muita gente. Então ele elogiou a doação voluntária daquelas pessoas. O dízimo não é errado. O que era errado no passado e que talvez tenha ficado incutido em nossa mente foram as indulgências que a igreja medieval cobrava, dizendo que se você tivesse pecados, e todos tinham, se doasse bens, ouro, dinheiro para a igreja, seriam perdoados. Se você tinha um tio, por exemplo, que se houvera suicidado, e segundo a crença da igreja naquela época, estaria no inferno, se você pagasse, a igreja o tiraria daquele sofrimento. Ou então, como algumas religiões procedem, indevidamente dizendo: se você der 10 à igreja, Deus lhe dará 20, dizendo que Deus dará em dobro o que doarmos para a igreja. Não é essa a proposta espírita. No Espiritismo não tem dízimo e jamais terá, porque no Espiritismo se pressupõe que a pessoa tem consciência. Quem tem consciência não precisa ser obrigado a ajudar, ajuda voluntariamente. Allan Kardec não instituiu o dízimo no Espiritismo, meus amigos, porque ele viveu numa época muito diferente da nossa. Ele viveu no século XIX.
onde o contexto era o contexto do positivismo de Augusto Comte, do racionalismo, da nova deusa que era a ciência, que tudo que era religião era descartado como lixo, e os intelectuais, a sociedade, só enaltecia o que fosse científico para os padrões da época. Então Kardec teve todo o cuidado para que o Espiritismo não fosse confundido com mais uma religião, que não é, mas é uma ciência que estuda a origem, a natureza e o destino dos Espíritos e a sua relação deles com o mundo corporal. Que o Espiritismo é filosofia, que ele não tem dízimo, não tem rituais, não tem dogmas, não tem verdades incontestáveis, que não tem paramentos, roupas especiais, não tem sacramentos, não tem liturgias, não tem palavras mágicas, não tem amuletos, porque ele não é uma religião propriamente dita, somente a religião no sentido amplo, no sentido daquilo que liga o homem a Deus. Por isso que o Espiritismo não tem disso. Mas será que as casas espíritas não precisam da nossa ajuda? Precisam, meus amigos. Infelizmente, os trabalhadores, os dirigentes, morrem de vergonha de pedir. Eu perdi a minha vergonha. Em Fortaleza, nós fazíamos campanhas de sócios nas casas espíritas. Montamos uma palestra e um espírito amigo nos deu muita intuição, muitas passagens para nós narrarmos essa palestra de hoje. E quando eu estava iniciando aquele trabalho, eu estava muito envergonhado, ele me perguntou: meu filho, por que você está com vergonha? Eu disse: Samuel, é porque é tão chato falar de dinheiro na casa espírita. Ele disse: por que você está com vergonha? Você está pedindo para você? Não, não estou pedindo para mim. Você está pedindo para os dirigentes da casa? O Espiritismo remunera os seus dirigentes, os seus trabalhadores? Não. É a única religião que eu conheço, pelo menos, que não remunera os seus dirigentes. Ao contrário, os coitados são tão poucos que se sacrificam, que sustentam do próprio bolso as despesas da casa, sem poder, muitas vezes. E ele disse: meu filho, Francisco de Assis saía pelas ruas, enfrentando o frio, a neve, esmolando para ajudar os necessitados. E você tem vergonha de pedir? Para ajudar os próprios espíritas, para que a casa cresça, se melhore, possa fazer mais trabalhos sociais, mais cestas básicas, mais encaminhamentos, possa pagar suas contas em dia, não ser levado ao cartório, ao SPC, uma instituição espírita, das pessoas que podem e que precisam ajudar. Aí eu perdi a vergonha completamente. E ele me disse: Nazareno, no movimento espírita tem dois tipos de obsediados. Dois tipos de obsediados, ele se é. O primeiro grupo é o grupo dos frequentadores. Como são poucos, são muitos, como já leram no Evangelho, no Livro dos Espíritos, a importância da caridade, do trabalho no bem, de fazer alguma coisa, eles estão se cobrando, se atormentando porque ainda não começaram a fazer nada, não estão ajudando ainda, e se atormentam, se cobram, se auto-obsediam pela cobrança. É o primeiro grupo de obsediados. O segundo grupo de obsediados, depois do avião passado, são os poucos trabalhadores que o Cristo pode contar. Como são poucos, estão sobrecarregados, não têm tempo, não podem se dedicar à sua família, à educação dos seus filhos, prejudicam o seu emprego, perdem promoções, alguns só não perdem o emprego porque os espíritos socorrem buscando recursos para pará-los. Mas se comprometem
no seu casamento, o seu relacionamento afetivo, a educação dos seus filhos, porque não tem tempo de se dedicar. Comprometem a sua saúde, porque não tem tempo para atividade física, e ficam todos meio gordinhos assim como eu. Carecas, perdem os cabelos, não é para casa. Não tem tempo para o lazer, para o repouso. Não lhe sobra tempo, não lhe sobra dinheiro, porque os poucos recursos que tem sustentam a casa espírita. Eu vi na Europa, em Luxemburgo, um dos países mais ricos, uma pessoa sustentando o aluguel, 700 euros por mês, R$ 2.500, ela tirando do próprio bolso, a presidente da casa. Marcel Mariano me disse, em Fortaleza, alguns anos atrás, que ele assumira a vice-presidência da Federação Espírita da Bahia, e me contou: Nazareno, você sabe quanto foi a despesa da Federação Espírita da Bahia no ano passado? Quanto? No ano passado, com a secretária, com o vigilante, com os atendentes da livraria, com os encargos sociais, com o aluguel, nós gastamos R$ 44 mil. E você sabe, Nazareno, quantas pessoas ajudaram a pagar essa conta? Eu disse: não, Marcel, quantas? Duas pessoas. O ex-presidente André Luiz Peixin e José Bispo Santos, um trabalhador dedicado. Carregaram a Federação Espírita da Bahia, que vai completar 100 anos de existência, nas costas. E as casas espíritas filiadas à Federação não colaboravam, porque elas, por sua vez, não tinham recursos, porque os espíritas não ajudamos. E Marcel me diz: Nazareno, os espíritos me dizem que o título de maior responsabilidade hoje no planeta é o título de espírita. É muita responsabilidade que a gente não se dá conta. A gente tinha que ter mais consciência da importância da casa espírita, de ver como ela nos ajudou, como somos gratos ao trabalho da casa espírita. Mas nós fazemos como aqueles 10 cegos que Jesus curou na cidade de Jericó. Dos 10 homens que estavam envoltos nas trevas, e a quem foi devolvida a visão, somente um voltou para agradecer a Jesus. Não foi para pagar, nem para retribuir, nem para perguntar a Jesus o que ele poderia fazer por ele, não, para agradecer. Um deles somente. Então nós estamos ainda naquela visão antiga de vir para a casa espírita só para receber, só para tomar paz. E o Espírito Samuel me diz: Nazareno, o melhor passe que existe significa o passe para o lado de cá. Vire trabalhador. Faça alguma coisa. Porque a solução para os dois tipos de obsediados da casa espírita está aqui dentro desse salão. Se cada um de nós fizer um pouquinho que seja, aliviando a carga dos trabalhadores, todos seremos mais felizes. Ah, Nazareno, mas eu não tenho tempo. É verdade. A maioria de nós não tem tempo mesmo. Mais tempo para revista de fofoca, a gente arruma. Para assistir as novelas intermináveis, que começa uma, termina outra, a gente sempre reserva tempo. Só viemos para a casa espírita quando estamos sofrendo. Para receber, não é para dar. Para receber, não somente. E Samuel uma vez me disse: Nazareno, existe uma incoerência da parte de vocês. Vocês sabem que sempre podem contar conosco, com os Espíritos, vocês sabem que em todos os momentos podem levar os olhos aos céus e que nós daremos um jeito de ajudá-los.
que vocês sempre podem contar conosco. Mas será que nós, os Espíritos, podemos contar com vocês, encarnados? Sempre. Normalmente não podem contar conosco. Quando enviam alguém para buscar socorro, através de nós mesmos, falhamos na prova. E Chico Xavier tem uma passagem muito bela. Quando ele está com seu grupo de amigos que faziam trabalho voluntário, eles visitavam mensalmente um grupo de necessitados que viviam debaixo de uma ponte, a alguns quilômetros da cidade de Uberaba. E um dia em que eles iam visitar aquele grupo de necessitados, não havia nada para levar. A despensa estava completamente vazia. Não havia alimentos, não havia remédios. Eles estavam completamente vazios de provisões. E Chico ficou preocupado. Orou a Bezerra de Menezes, que apareceu e lhe disse: Chico, coloque água em uma das garrafas e deixe-as aqui, porque nós iremos frutificá-las. Pelo menos leve essa água, que irá ajudar aos necessitados a superarem aqueles momentos difíceis que estão vivendo. Chico assim procedeu. Dizem que a água frutificada através dos frutos do amor de Chico e de Bezerra chegava até a mudar de cor, ficar ligeiramente leitosa. Tanto amor que ele depositava naquelas garrafas. E foram até lá. Chico falou diante daquelas pessoas: meus amigos, infelizmente, hoje nós não tivemos nada para trazer. Nossa despensa está completamente vazia. O que podemos trazer foi tão somente algumas garrafas de água frutificadas pelo nosso querido Bezerra. As pessoas não compreenderam, em sua maioria. Um senhor levantou-se e disse: o quê? Vocês vêm para cá para nos ajudar e não trazem nada? Mas aí uma senhora, compreendendo a situação, disse: meus irmãos, eles sempre vêm todos os meses aqui nos trazendo alimento e remédios. Somente porque hoje não tem nada para nos trazer, nós vamos nos revoltar? Vamos aceitar o presente de Bezerra? Enquanto estavam naquela discussão, ouviu-se do alto da ponte a buzina de um caminhão. Fofó. Tem até sonoplastia, parece. E um deles foi lá em cima da ponte. E o motorista lhe perguntou: você é Chico Xavier? Não, o Chico está lá embaixo. Pois chame-o aqui. Chico veio. E o motorista lhe disse: o senhor é Chico Xavier? Sim, sou eu mesmo. Pois eu estou vindo em nome de um empresário de São Paulo, que teve o filho curado por suas preces. Ele enviou esse caminhão lotado de alimentos e mantimentos para o senhor doar para os pobres. Chico ficou muito feliz. Aqueles companheiros todos fizeram uma grande festa, com tanta fartura, e ainda sobrou muitos alimentos para levarem para os outros necessitados que Chico visitava. Mas antes de ir embora, Chico lhe perguntou: mas motorista, como é que você soube que eu estava aqui, debaixo dessa ponte, a tantos quilômetros da minha casa? Não havia ninguém lá? Ele disse: eu procurei o seu endereço. O senhor não mora nesse endereço tal? Sim, é isso mesmo. Pois havia uma pessoa assim na frente da sua casa. Havia um senhor, um velhinho, de barbas brancas, de olhos azuis. E eu lhe perguntei: o senhor é Chico Xavier? Não. Ele está? Não, Chico saiu. O senhor sabe onde ele se encontra? Eu sei. Ele se encontra debaixo da ponte tal,
distante tantos quilômetros daqui. Era Bezerra de Menezes, que se materializava para apontar a direção de Chico Xavier, que possamos ser nós também, meus amigos, os instrumentos que os Espíritos possam apontar em nossa direção para os necessitados, para que eles busquem pelo menos uma palavra de consolo, uma palavra de esperança, uma certeza da fé. Então vamos ajudar a nossa casa espírita. O dízimo não é errado. As igrejas que cobram o dízimo, e a própria Igreja Católica tem se esforçado em cobrá-lo, tem feito muito bem. Saiu há poucos meses numa reportagem, numa revista de grande circulação, que as igrejas evangélicas, onde se instalam, elas melhoram toda a vizinhança. Pessoas que estavam bebendo, gastando com bebida, com drogas, com mulheres fora do casamento, passam a colocar a Bíblia debaixo do braço, frequentar a igreja e se melhorarem. Aquele dinheiro que era gasto com bebida, com drogas, com casos extraconjugais, revertia para a igreja, e a igreja cresce e floresce e ajuda muita gente. As igrejas belas, as pessoas cantando. E eu perguntei à minha irmã, que é evangélica da Igreja Bethesda, minha irmã, eles são tão sempre felizes assim? Sempre, né? E eles ainda pagam o dízimo? Eles ainda pagam o dízimo. Mas, meu Deus, estão muito melhores do que os espíritas, que não pagamos o dízimo e vivemos tristes, cabisbaixos. Estão muito melhores do que nós. E aí eu tenho inveja dos evangélicos. Porque toda semana se inaugura uma igreja evangélica. Daqui a pouco, em todo quarteirão, em toda quadra, vai ter uma igreja. Enquanto que casas espíritas, a gente conta nos dedos aquelas que nascem. E eu já vi casas espíritas fecharem as portas. Estava visitando a América. Fui para o casamento da minha irmã, que mora em São Francisco. E visitei um grupo que se reunia na casa dos trabalhadores. E eu lhe perguntei, por que vocês se reúnem aqui? Vocês não têm uma casa espírita para frequentar? Nas arenas nós tínhamos. Uma brasileira que cedia a sua casa e o seu restaurante, onde fazíamos almoços beneficentes. Como retornou ao Brasil, nós ficamos sem casa espírita. E por que os espíritas não se juntaram para alugar um lugar? Porque as outras casas espíritas não se solidarizaram para socorrer aquela que fechava suas portas? E eles não souberam explicar. Mas o que me mais partiu o coração não foi ver uma casa espírita fechar as portas. Foi quando eu perguntei à coordenadora, Noeli, Noeli, como é que era mesmo o nome da casa espírita de vocês? E ela me disse, Grupo Espírita Bezerra de Menezes. O homem que doou a sua vida em nome da doutrina espírita. Que chegou a doar o seu anel de formatura para socorrer uma mãezinha pobre e faminta. Que teve que voltar a pé para a sua casa, muito distante, porque até o dinheiro do bonde ele houvera dado para socorrer as pessoas. E nós, os espíritas, deixamos a casa espírita fechada. Meus amigos, a gente tem um grande tesouro que é poder ajudar. Se a gente não tem tempo, a gente tem que lembrar que tempo é questão de prioridade. Quando uma coisa se torna prioridade, a gente arruma tempo para ela. Quer ver uma coisa? Pega aquele jovem extremamente atarefado que não tem tempo para nada, deixa ele conquistar uma namorada nova, se apaixonar. Num instante ele arruma tempo para sua namorada. Tempo é questão de prioridade. Então esse benfeitor amigo me diz, Nazareno,
vocês têm que se apaixonar pela doutrina espírita, ela tem que ser a namoradinha, o namorado, o amante querido de cada um de nós. Nós temos que fazer a nossa parte. Então hoje, meus amigos, diferentemente do que costumamos fazer, nós vamos distribuir uma ficha de inscrição, uma ficha para cadastrar voluntários para o trabalho no bem. Vocês vão receber a ficha agora, pedir para a Vilma, para os irmãos entregarem, e vocês vão colocar que atividades vocês gostariam muito de ajudar, que atividades vocês poderiam ajudar só de vez em quando, e quais aquelas atividades que vocês ainda não podem ajudar. Se vocês querem trabalhar com crianças, se querem trabalhar com a secretaria, se podem ajudar uma vez por mês, que seja em alguma atividade. Se podem, talvez, ajudar na livraria. Eu soube que nós estamos com a livraria paralisada, fechada, porque não temos um voluntário para ficar antes do início e ao final da palestra para vender os livros. Porque não temos dinheiro até para comprar mais livros. E livro é uma sementeira de bênçãos. Nesse conjunto de perguntas também tem, lá no finalzinho, quanto eu gostaria, se possível, de ajudar financeiramente com a Casa Espírita. Lá no finalzinho. Não é obrigatório, é sempre voluntário, sempre será. Mas quem puder ajudar. Às vezes a gente vai fazer a conta. Eu estava fazendo a conta hoje, meus amigos, e eu gasto R$1, R$2 por dia para dar ao pastorador, ao rapaz que cuida do meu carro, quando eu deixei ele na rua. Dá 30, 50, R$60 por mês. E eu não dou R$1 por mês, R$2 por mês, para cuidar da minha Casa Espírita. A casa de vocês, eu não sei se vocês sabem, paga aluguel, infelizmente, ainda. R$1.200 todos os meses de aluguel. Vocês sabem quanto é a arrecadação dos poucos colaboradores, dos poucos sócios? Metade desse valor. R$500 e poucos, R$540. R$600 de mensalidade. De mensalidade. Isso é entre os colaboradores que são trabalhadores, né? E alguns que são frequentadores. Então, a gente não tem metade do aluguel. Tem que pagar IPTU, aqui aqueles ainda estão pagando IPTU, apesar de serem imunes, já orientei para como serem dispensados, né, perante a Secretaria de Finanças. Pagam a energia, pagam a água, a faxina. Mas Nazareno, o que é que eu vou trabalhar aqui na Casa Espírita? Qualquer coisa. Mas Nazareno, eu não sei fazer nada. Eu sou faxineira. Lá nos Estados Unidos e na Europa, muita gente é faxineira. Cleaners, ou maids, como são chamadas. E eu disse, vocês deviam se orgulhar. Porque aquele que quiser ser o maior de todos, seja aquele que mais serve. E os espíritos, amigo, não se preocupam se a gente quer estar fazendo uma hora de passe, uma hora de doutrinação na sessão mediúnica, uma hora de palestra ou uma hora de faxina. Tudo é bem visto aos olhos de Deus. O que importa é o nosso desejo de servir, de ajudar. Então, tudo que a gente puder fazer, a gente será muito bem-vindo. Se a gente não tem tempo ainda de se dedicar como gostaria, a gente ajuda financeiramente, ou mesmo simultaneamente, vamos ajudar, porque os diretores da casa estavam muito preocupados. Eles disseram, Nazareno, a gente está numa situação muito difícil. E eu disse, olha, eu tenho essa palestra, que é a felicidade do espírita e a alegria do trabalho no bem, para chamar mais trabalhadores. E hoje, não por acaso, me disseram os espíritos, viemos muito poucos,
para mostrar a importância de cada um de nós, para mostrar que Jesus, com apenas 12 apóstolos, de homens simples, pescadores, agricultores, camponeses, e alguns publicanos, coletores de impostos, fez a maior revolução da humanidade, que nós, mesmo sendo poucos, poderemos fazer muito. E nós estamos trazendo um presente para vocês também hoje. Quem se associar financeiramente à casa hoje, vai ganhar um brinde, vai ganhar um CD ou um DVD das nossas palestras, que estão lá em cima. Vai ganhar um livro também, quem quiser, em lugar do CD ou do DVD, pode escolher um livro. Temos alguns poucos livros. Infelizmente, a casa está com estoque muito baixo, mas mudará esse quadro, com certeza, com a ajuda de vocês. E a gente vai poder ajudar. Falem para os outros que não puderam estar aqui hoje. Porque já alguns dias, algumas semanas, vínhamos planejando essa palestra, porque a casa está à beira de ter que fechar as portas por não ter dinheiro para pagar o aluguel, quando deveríamos, por outro lado, estar comprando um prédio próprio para manter a casa e ter esse dinheiro do aluguel sobrando para outras despesas ou para uma prestação do empréstimo em vez do aluguel, e fazer muito mais, ajudar mais pessoas. Então, todo aquele pouquinho que a gente puder dar, R$5, R$10, R$20, R$30, R$50. Nós aqui no dia de palestra temos 30, 50 pessoas. Se cada uma desse R$20, R$30, nós teríamos R$1.500 por mês. Pagaríamos os aluguéis, pelo menos o IPTU, talvez a água. E aí, com os eventos, com as festas, que são importantes também para confraternizarmos, teríamos recursos para ajudar mais pessoas, fazer campanhas no cobertor, fazer campanha de livros, doar livros espíritas, esse maior presente que a gente poderia fazer, levar o consolo a mais pessoas. Então, meus amigos, no protestantismo, pessoas que ganham R$300, dão 10% do que ganham, dão R$30, pessoas que ganham salário mínimo, que nem poderiam talvez ajudar, mas dão com muita alegria para ajudar a sua igreja. E os espíritas temos condição de ajudar muito mais que isso. Todos podemos, e vamos ter a grata satisfação de poder fazer a nossa parte. Não se preocupem, porque no dia que ficar apertado, Nazareno perdeu o emprego, vai ganhar outro melhor, com certeza. Não estou podendo pagar, não tem problema, chega aqui para a Vilma, chega para a Renata. Renata, aquela minha contribuição de 50, eu queria baixar para 10 esses meses, mas eu queria suspender. Nazarena, se eu não pagar, vai para o Serasa, vai para o SPC, vai para o cartório? Vai não, pessoal, vai não. Na contabilidade divina só existe prêmios e recompensas, não existem castigos. Nós somos quem provocamos os nossos castigos, os nossos sofrimentos. Então vamos analisar a nossa fichinha. Não precisa dar nada hoje. Quem quiser dar hoje alguma coisa para socorrer, já pode começar hoje, mas não precisa. Isso aí, vocês, é um compromisso mensal. E eu vejo que esse problema não é de hoje. Allan Kardec teve problema na Sociedade Espírita Parisiense. Divaldo Franco narra que ele começou a Sociedade de Estudos Espíritas Parisiense na sua casa, na sua residência. Como mais pessoas chegavam, eles alugaram uma sala. E em poucos meses, Allan Kardec teve que devolver a sala e voltar para a sua residência, porque as pessoas que se comprometeram não estavam ajudando. Allan Kardec teve esse problema. Então parece, diz Divaldo Franco, que no bolso dos espíritas tem um jacaré. E é um jacaré de uma boca muito grande, eu imagino, porque a gente mal auxilia.
Então a gente está distribuindo essa ficha hoje, porque se a gente vier somente falar aqui na frente, as pessoas ficam sensibilizadas, mas saem todos correndo quando termina a palestra, e a gente esquece. O obsessor diz, não, deixa para amanhã, depois você faz. E a gente nunca se associa, nunca se voluntariza para ajudar a casa espírita. Então a felicidade do espírita é chegar no mundo espiritual e dizer, eu fiz a minha pequenina parte. Porque é o maior arrependimento, meus amigos, infelizmente, dizem os espíritos, através de Chico Xavier, de Divaldo Pereira Franco, que o maior arrependimento dos espíritos, quando retornam ao mundo maior, é dizer, puxa vida, eu podia ter feito um pouquinho mais durante a minha vida terrena, mas passei a vida somente dormindo, comendo, bebendo e me preocupando. E não fiz um esforço, pequenino que seja, para ajudar os semelhantes. Vocês querem encontrar um mundo melhor quando voltarem aqui à Terra, meus amigos? Porque espírita tem... Só respondeu uma pessoa. Vocês querem encontrar um mundo melhor quando voltarem aqui para a Terra? Sim. Vocês gostam de ser espíritas? Sim. Eu não senti muita firmeza. Pessoal, vocês têm que encher a boca nessa hora. Vocês gostam de ser espíritas? Sim. Vocês acham que vão reencarnar aonde da próxima vez? Já pensaram nisso? Espírita tem que pensar a longo prazo. Vocês acham que vão reencarnar aonde? Aqui na Terra, quase todos de nós. Ou vocês estão achando que vão reencarnar em Júpiter, morada dos espíritos nobres? Não. Vamos voltar aqui para a Terra. Vocês querem encontrar um mundo melhor, mais feliz, mais justo, com menos desigualdades quando voltarem aqui para a Terra? Queremos, não é? Se a gente não ajudar o movimento espírita, quando a gente voltar, não vai ter casa espírita para a gente. Só vai ter outras igrejas. E lá vão ter que pagar o dízimo, nem que não queira. É brincadeira. Mas a gente precisa mudar de vida. Precisa mudar o discurso. E diferentemente dos primeiros cristãos, que davam a vida por Jesus, meus amigos, os cristãos primitivos e morreram. 1 milhão de pessoas deram sua vida por Jesus. Nos circos romanos, nas arenas devoradas pelas feras, empalados, crucificados, queimados. E podiam, se quisessem, abjurar o nome do Cristo e serem libertados. 1 milhão de entidades nobres deixaram a terra cantando hosanas ao filho de Davi, morrendo com alegria por Jesus. O sacrifício dos antigos cristãos era esse, morrer nas arenas. O sacrifício dos espíritas é colocar a mão no bolso. Será que a gente vai conseguir? Vamos experimentar. Vamos ajudar a nossa casa. Se a gente mudar de casa, a gente ajuda a outra casa. Mas vamos retribuir tudo que recebemos. Eu que sofri de depressão durante 27 anos e fui curado graças a uma casa espírita. Me socorreu na noite escura da minha vida, que ia tirar-me a própria vida. Estava decidida a me suicidar. Desde criança tinha pensamentos suicidas. E graças ao Evangelho Redivivo, pela doutrina espírita, pude encontrar esperança, um objetivo para a minha vida, um sonho, uma esperança para todos nós. Vamos retribuir todo o amor que recebemos dos espíritos amigos, toda a felicidade, toda a honra que era estar ao lado de Adolfo Bezerra de Menezes Cavalcante, de sermos do mesmo time de Francisco Cândido Xavier, de seguirmos o preparo Allan Kardec, de conhecermos a obra do extraordinário Leon Denis, Gabriel Delany e William Crookes,
de irmã Sheila, do Espírito Meimei, de Joana de Ângeles, de Eurípides Barçanuf, de tantos apóstolos do bem, de Jesus Gonçalves, o gigante deitado que, mesmo paralisado e cego, cantava ao Consolador prometido por Jesus. Nós temos muito que agradecer. Temos que nos dar conta, abrir os olhos e ver a alegria, a esperança de um mundo novo que o sol do Espiritismo vem trazer, iluminando a terra, os nossos corações, com o Evangelho de Jesus. Que Ele possa, com seu infinito amor, abençoar essa casa e os seus trabalhadores, hoje e para todos sempre. Vamos hoje fazer um passe diferente, porque não é pela imposição das mãos tão somente que os espíritos benfeitores nos socorrem, não, meus amigos. Se fosse indispensável a imposição das mãos, Deus não seria justo, porque na maioria das religiões eles desconhecem a imposição de mãos. Somente seriam os espíritas e alguns poucos outros que seriam os privilegiados diante de Deus? Não. Os espíritos nos socorrem a todo instante. E os médiuns já se encontram aqui na sala para doar os seus fluidos de amor que serão utilizados pelos espíritos benfeitores. Porque eles já estão aqui apostos para socorrer a todos nós, encarnados e desencarnados, que aqui comparecemos. O que importa, na verdade, não é o passe, mas a nossa receptividade, a nossa fé. Jesus nos disse isso. Quando aquela mulher hemorroíça apenas toca as suas vestes, e ele se detém diante dos apóstolos e pergunta: alguém me tocou? Eu senti que de mim saiu uma virtude. Quem me tocou? Mestre, há tantas pessoas, como poderemos saber? Mas ela diz: fui eu, Senhor. Porque eu sabia que apenas tocando tuas vestes eu ficarei curada. E ele diz: mulher, grande é a tua fé, seja feita conforme creste. E aquela mulher, que durante tantos anos sofreu da doença, ficou curada naquela mesma hora. Em outra passagem, Jesus está com a multidão, e um centurião se aproxima e diz: Senhor, meu servo está doente em minha casa, desejo que tu o cures. E ele diz: aguarda que nós iremos até lá. Senhor, eu não sou digno que entres em minha casa, mas dizei apenas uma palavra e o meu servo será salvo. Porque eu sou um homem que tem sobre a minha autoridade muitos homens. Eu digo aquele vai, e ele vai. Eu digo aquele outro segue, e ele segue. E eu sei que se tu o quiseres, o meu servo ficará curado. Jesus exclama dizendo que jamais houvera visto tamanha fé em todo Israel. Vai e seja feita conforme a tua fé. Tua fé te curou. Jesus não dizia que o mais importante é a nossa fé, o nosso auto-perdão, a consciência que somos filhos amados de Deus, para recebermos agora as bênçãos que são derramadas dos mais altos. Vamos então cerrar nossos olhos e, envolvidos por essa espiritualidade benfazeja, amiga, esses embaixadores divinos, esses espíritos nobres que deixando seus lares, suas alegrias, suas moradas de tanta felicidade, descem até a terra
nesse lamaçal de tanto sofrimento e tanta dor, para socorrer a todos nós, seus irmãos atrasados, que ficamos no caminho, para nos estender as mãos, nos convidando para a sementeira do amor, da caridade, da humildade, para vivermos a fraternidade que o Cristo nos ensinou, derramando sobre todos nós os seus passes, os seus fluidos, as suas bênçãos de amor, através desses companheiros da falange do nosso querido Bezerra de Menezes. Esse espírito de escol a quem tanto devemos, que há 175 anos atrás voltava a vestimenta terrena para ser o médico dos pobres, para declarar-se de público espírita perante a sociedade e os intelectuais, seus companheiros médicos, numa vida de exemplo irretorquível de amor, um dos maiores divulgadores do espiritismo no Brasil e hoje no mundo maior, continua no seu trabalho inesgotável de amor, de divulgação, de amparo e socorro a todos os nossos irmãos que estamos aqui na terra, tendo a concessão aos 50 anos de trabalho no bem no mundo espiritual, receber da própria Mãe Santíssima, através de Irmã Celina, sua mensageira, a permissão de reencarnar em mundos superiores, onde teria a oportunidade de ser mais feliz, levando a palavra de Jesus aos páramos celestes. Bezerra de Menezes ora compungido, com os olhos em lágrimas agradece, dizendo: eu não mereço, eu não mereço. Se me fosse ilícito pedir algo, eu pediria ao Senhor que perdoasse as minhas imperfeições. Mas se me for lícito solicitar algo, peça, minha filha Celina, peça, Mãe Santíssima, que me autorize junto a Jesus a permanecer aqui na terra, junto do Brasil, que eu não possa jamais sorrir enquanto houver um companheiro dessa pátria verde e amarela chorando, que eu não possa jamais deixar o nosso querido Brasil, enquanto houver sofrimento na nossa pátria. Peça, minha irmã, a Mãe Santíssima. Irmã Celina parte velozmente. O cântico de centenas de crianças se sucedem no mundo espiritual, e ela retorna, uma gigantesca mão com uma pluma escreve no céu estrelado: Adolfo Bezerra de Menezes Cavalcante, teu pedido foi deferido, foi aceito, permanecerás junto de teus irmãos no Brasil a assinar o Evangelho de Jesus, a levar consolo e esperança a toda parte. Então, querido Bezerra, tu que renunciaste à felicidade, sê conosco agora, abençoa esta casa, abençoa seus trabalhadores, abençoa o movimento espírita em todo o planeta, e sê conosco, irmão querido, auxilia-nos nessa caminhada em direção a Jesus,
Mostra-nos o teu Evangelho. O Evangelho do Cristo, que se escreve na terra através da caridade, da renúncia, da humildade, para que possamos um dia olhar para Jesus e dizer: Senhor, muito obrigado. Trago em minhas mãos o trabalho no bem, como tributo de amor para vós, que sois o sol da humanidade, que sois a esperança de nossas vidas, o consolo e a alegria para os nossos corações. Muito obrigado, Senhor. Muito obrigado, meus amigos. Que Jesus nos abençoe hoje.